Em Pindamonhangaba, a prefeitura inaugurou a sede da Secretaria de Educação e Cultura. A repórter Thaís Orovic tem mais detalhes. O prédio recebeu o nome de professor Luiz Sávio Neto, em homenagem a este educador. E para falar sobre essa inauguração, eu converso então com o secretário de Educação, Júlio Valle. Júlio, o prédio passou por reforma e readequações, é isso? Isso, exato. No momento da aquisição, no ano passado, foram identificadas várias melhorias de que o prédio necessitava para que a gente pudesse, de fato, transformar o prédio, que era uma escola, durante muitos anos, num prédio administrativo, né, na sede administrativa da Secretaria de Educação. E qual o custo que esse prédio vai gerar aos cofres públicos? Bom, nós pagamos no ano passado R$ 895 mil na aquisição do prédio. Isso já vinha sendo desenhado desde o início da gestão, né, do Dr. Israel em 2017, quando se aventou a possibilidade de transferência da sede que era alugada para esse prédio. Só para a gente ter uma ideia, no prédio antigo você pagava quanto? Bom, hoje, se a gente fizer uma somatória de todos os prédios que a Secretaria de Educação antes tinha como alugados e agora passam a operar nesse prédio que a gente está, isso a gente tem uma economia de cerca de R$ 31 mil. Então o prédio ele acaba se pagando, né, com essa economia de aluguéis em cerca de 2 anos e 8 meses. O que é muito positivo porque a gente passa a devolver para a municipalidade um prédio restaurado, né, um bem aí histórico para a cidade, ainda com uma economia muito grande desses aluguéis que a gente está deixando de ter. Além da educação, aqui dentro tem também almoxarifado, é isso? E algum outro departamento? Isso, aqui dentro a gente tem o setor de alimentação escolar, o setor de transporte escolar, planejamento escolar, o RH, toda a parte de atendimento à população que busca matrícula, transferência, né? As gestoras regionais ficam aqui também para fazer sua supervisão, né, de ensino de todas as 61 unidades que a gente tem na cidade. O que não era antes. Isso, exato. A gente está integrando todos esses serviços pela primeira vez. A gente falou da inauguração, os atendimentos acontecem quando e o horário? Bom, das 7h30 às 17h, né, nosso expediente normal, os atendimentos mais procurados na Secretaria costumam ser justamente o atendimento do balcão, né, para matrícula, transferência na rede municipal e também do transporte escolar para quem busca o benefício ou já tem e também o recebe e precisa, né, disso para garantir ou o seu emprego na educação pública ou também a sua matrícula no caso da educação básica. Júlio, muito obrigada pelas informações, parabéns por esse projeto. De Pindamonhangaba, Thaís Orlovic para o Repórter Setorial.